Em agosto de 2014, um tribunal brasileiro determinou que a Companhia Nacional de Petróleo, Petrobras, deve pagar uma indenização a 96 famílias de pescadores na Baía de Guanabara durante um período de 18 meses, em consequência ao impacto social e aos danos ambientais causados pelos projetos desta refinaria de petróleo. Apesar de ser uma decisão importante que reafirma e reforça os direitos dos pescadores defendidos pela Arromar, Associação Homens do Mar, outras questões não estão sendo abordadas, tal como a busca por justiça para as famílias de pescadores que foram assassinados devido à sua oposição aos projetos de extração de petróleo e gás da empresa. Há anos, os pescadores da Baía de Guanabara se mobilizam na luta contra os impactos devastadores que a empresa Petrobras causa sobre a subsistência das comunidades pesqueiras. Como consequência de suas resistências, os pescadores acabam sofrendo ameaças e violência. Durante as filmagens deste documentário, a Arromar foi obrigada a fechar suas portas e, por motivos de segurança, alguns de seus membros tiveram que se esconder. Whether it's because of oil, mining, dams, agribusiness, this is happening everywhere. There are people being assassinated, you know, receiving threats, receiving other forms of violence. Petrobras é uma empresa cujo o governo brasileiro é acionista majoritário. Guanabara são diversas indústrias, né? Tem a refinaria de Duque de Caxias, também da Petrobras. Você tem de problemas de graves de saúde, de contaminação da água. Você tem problemas em termos de vazamentos, de acidentes. Esses projetos eles não são localizados em bairros onde a classe média ou a classe alta branca vive. Esses projetos estão onde a população, né, de baixa renda, onde a população negra, onde a população de pescadores vive, né? Os pescadores basicamente estavam tendo sua área de pesca excluída, né? Diminuída assim, de forma muito significativa, ao ponto de muitos deles deixarem essa atividade que não é só, né, uma atividade de subsistência, mas define a própria identidade desses coletivos, né? Onde você tem esses projetos, seja de mineração, seja de petróleo, seja, né, de infraestrutura hidrelétrica, seja do agronegócio, você tem uma resistência, e onde você tem essa resistência, você tem criminalização dessa resistência e, inclusive, crimes mesmo, né? Você tem não só assassinatos, ameaças de morte, como tem aqui no caso, né, da Associação de Homens e Mulheres do Mar, como outro tipo de violência, né, que é uma violência psicológica, é uma tentativa de deslegitimar essas lideranças, né, deslegitimar essa luta dessas lideranças e gerar muito medo ao ponto dessas lideranças não conseguirem mais fazer o que nasceram para fazer, né, que por um lado é a pesca, por outro é lutar pela sobrevivência da pesca, né. E a partir disso, quando eles começaram a resistir, né, a se organizar coletivamente, a denunciar as ameaças em relação a várias dessas lideranças, né, morrem, são assassinados dois pescadores da Omar, né. Decorrência de toda essa pressão, dessas ameaças, a Associação de Homens e Mulheres do Mar teve que foi obrigada a fechar suas portas, né? Isso ou fechava ou morriam, né? E colocava em risco a vida de suas famílias, né? E tiveram que e foram inseridos, né, nesse programa de proteção, né? Mas encontram-se continuam em segurança, porque, como eu disse, a causa não foi tratada, né? Se você não trata a causa das ameaças, das mortes, essas pessoas vão viver sempre em um ambiente de medo e de insegurança, né? Então, são pessoas com famílias, com filhos, né? Mulheres que têm que dar conta, né,
não só da luta, da militância, mas tem que dar conta do medo que estão, né, que os pais estão tendo, da pressão psicológica sobre os filhos, né, que também recebem ameaças, né, morrer, são famílias que são separadas porque, né, por uma questão de segurança, antes de tudo que estão fora do seu local de vivência, né, isso, cortam os laços familiares, os laços com o território, são as populações que não é, né, mudar de um apartamento para outro, eles vivem em um território a partir do qual eles constroem a identidade deles, né? Então, isso é retirado deles. E isso tem uma pressão emocional, psicológica muito forte para essas lideranças, né? E isso vai matando eles pouco a pouco a cada dia, né? Que era o objetivo das ameaças, né? Se não mata, né, como diz, por revólver, afogamento, faca, mata tirando eles do espaço de vivência, de luta, de ativismo deles. Mata tirando deles a identidade, né? O motivo que eles têm para viver. Com eles mesmo falo, a gente não luta só pela nossa sobrevivência, mas pela sobrevivência da Baía de Guanabara. É uma luta, né, de um grupo, de um coletivo, de alguns pescadores e pescadoras contra uma mega, várias megas empresas em um estado super poderoso. Então é uma luta muito desigual. Eles estavam lutando pelo direito de viver. Se trabalha essa visão que se tem de um Brasil, né, em desenvolvimento, de um Brasil avançado, esse Brasil da Copa das Olimpíadas, né, da Rio Mais 20, é um Brasil que permite que ativistas, né, sejam assassinados e tenham, né, recebam, vivem sobre ameaça de morte. Né. Help protect human rights defenders on the front line. Contribute at www.frontlinedefenders.org/donate. Thank you.